principal reservatório da Grande São Paulo, o sistema Cantareira, entrou em nível de alerta por causa da seca. A crise hídrica chegou à agricultura e ameaça o arroz com feijão do brasileiro. Justino tem uma pequena plantação de arroz em Camboriú, Santa Catarina. Com a chuva dos últimos dias, ele já encheu seus canteiros e se prepara para a semeadura. O problema é que o arroz precisa de um volume maior de água quando começa a espigar em dezembro, justamente na época em que a água deve ser ainda mais escassa. Então a água nossa é pouca, aí eles querem, tem a captação, não tem reservatório suficiente. Se der uma seca, como estão prevendo, falta de chuva, vai ter perca. De fato, a preocupação é grande. Isso porque a crise hídrica aqui no Brasil não afetou apenas os reservatórios e hidrelétricas. A agricultura irrigada, que é quando a água fica em contato direto com a raiz das plantas, também sente os efeitos da falta de chuvas. Com uma possível perda na produtividade, o brasileiro deve começar a pagar mais caro em dois alimentos que estão diariamente no nosso cardápio: o arroz e o feijão. É o que aponta um levantamento da Confederação Nacional de Agricultura e Pecuária. O custo da irrigação já subiu cerca de 30% em alguns estados, o que pode prejudicar a metade de toda a safra prevista para este ano. Com isso, esses alimentos, que já acumulam mais de 15% de aumento nos últimos 12 meses, podem ficar ainda mais caros. Levantando o custo de produção agora da safra finalizada, das áreas irrigadas, a gente já observa aí um aumento no custo da lâmina d'água. A gente pode ter aí diminuição de áreas plantadas justamente pelo alto custo que está sendo a irrigação. E no hortifruti é o que a gente sente, pode sentir mais de imediato. No Paraná, que tem a maior produção de grãos do país, a queda na produtividade deve chegar a 1/5 das safras. Isso porque, desde 2018, a chuva está abaixo da média na região. As chuvas devem voltar a partir de outubro, né? Se, por causa da Lanina, ela pode atrasar mais um mês, começar em novembro, e a recuperação ser tímida, como nós tivemos nesse último verão. E se for tímida, como nesse último verão, aí para o ano que vem nós teremos uma situação bem mais crítica do que esse ano. Situação que já está em sinal de alerta nos reservatórios das hidrelétricas do Sudeste e Centro-Oeste, que atingiram menos de 24% de armazenamento, nível quase idêntico ao identificado há 20 anos. O sistema Cantareira, que abastece mais de 7 milhões de pessoas da Grande São Paulo, é um dos que sofrem com a seca. A Sabesp garante que não haverá racionamento de água, mas se a situação não melhorar, o sistema pode sair dos atuais 38% para 20% da capacidade até dezembro. O Brasil é o país que tem a maior disponibilidade hídrica do mundo e é um país que todo ano enfrenta uma crise hídrica. Então, a gente observa que falta muito planejamento de todos os setores. A gente sabe, no fim das contas, quem sofre é a população, seja pela falta de energia, seja pela falta de alimento, ou seja pelos preços elevados também.